Olá, hoje a gente vai discutir filtragem colaborativa baseada em faturação de matrizes e que a gente vai ver que, de certa forma, é uma aplicação de análise de componentes principais. Então, o que que é isso e por que é um tópico interessante? Primeiramente, a gente tem que discutir o que que é um sistema de recomendação, né? Então, basicamente, a gente pode imaginar que a gente tem vários usuários e vários produtos, né? Então, os usuários talvez sejam as linhas da nossa matriz de análises. A gente tem os produtos como sendo as colunas. E, em geral, nem todo usuário avaliou todo o produto, né? E a gente pode querer, para um determinado usuário, saber qual produto a gente quer recomendar para ele. Então, dentre os produtos em que ele não avaliou, qual deles o usuário vai achar interessante, né? E existe uma estratégia chamada filtragem colaborativa, que é, em vez de usar covariáveis diretamente sobre os produtos ou sobre os usuários, a gente pode simplesmente procurar dentre os usuários existentes são os usuários mais similares, né? Ou seja, que avaliaram os produtos de forma mais parecida com aquela de um determinado usuário. A gente vai usar esses usuários similares para tentar entender quais são os gostos desse usuário em relação aos produtos que ele não avaliou, né? Então, essa é a abordagem chamada de filtragem colaborativa. E a gente vai, então, analisar esse tipo de estratégia para construir um sistema de recomendação bem básico, mas que mostra de uma forma bem interessante, né, essas técnicas que a gente tem visto de análise multivariada. E só para vocês terem uma perspectiva histórica, essa abordagem de sistema de recomendação e filtragem colaborativa, ele ganhou muito mais destaque, né, e muito mais desenvolvimento com um prêmio Netflix que existiu entre 2006 e 2009. Então, nessa época, as coisas eram muito diferentes do que vocês estão acostumados agora, né? Hoje em dia, a gente só pensa na Netflix como sendo basicamente um streaming, né? Mas naquela época, quer dizer, nos tempos ancestrais de 2006, o que que era a Netflix? O que que ela fazia? Basicamente, ela era uma locadora de vídeos, né? Então, havia uma época em que havia um dispositivo físico, né, que tinha um determinado filme. E você pegava esse dispositivo físico, né, esse vídeo, alugava ele, levava para casa, colocava dentro de um outro dispositivo e podia ver o vídeo, ver o filme na sua TV, né? Coisas surreais, assim, né, da Idade da Pedra. Mas daí, nessa época, uma coisa importante era, tá, dá um trabalho enorme pegar um desses vídeos pré-históricos, né, na loja, levar ele até a sua casa e assistir o filme. Você vai ficar mais frustrado ainda se você pegasse um vídeo ruim ainda por cima, né? Então, o que a Netflix pensou foi o seguinte: bem, em vez da pessoa escolher um filme aleatoriamente, né, sem ter muita informação sobre o filme, deixa eu pegar os gostos dessa pessoa e tentar recomendar alguma coisa que ela provavelmente vai gostar, né, com base, por exemplo, no gênero dos filmes que a pessoa avaliou e nos gostos de outros usuários, né? E com esse objetivo, a Netflix, ela soltou um banco de dados, e essa competição de quem conseguia prever melhor os gostos dos usuários, né? Depois, esse prêmio acabou parando de existir, né? Porque o próprio objetivo da Netflix foi mudando com o tempo. Hoje em dia não se aluga mais esses vídeos físicos, né? Então, o sistema de recomendação não precisa ser exatamente do mesmo tipo que a Netflix tinha pensado naquela época. E talvez principalmente uma coisa inusitada que aconteceu foi que, apesar do banco de dados ser anonimizado, um grupo de hackers, eles conseguiram, só com base nas avaliações de filmes, desanonimizar o banco de dados, então descobrir quem era cada um dos usuários. E isso gerou um outro ramo da estatística, que é o ramo da privacidade, né? Então, de que forma eu tenho que anonimizar meus dados, que tipo de informação eu posso passar para garantir anonimização dos dados, né? E não é uma pergunta nada trivial essa, mas essa pergunta a gente não vai discutir. Foi só uma das razões por quais esse banco de dados não é tão amplamente disponível hoje em dia, porque ele acabou sendo desanonimizado. Mas a gente vai estudar na aula de hoje justamente como construir um sistema de filtragem colaborativa para fazer recomendações. E a gente vai ver alguns exemplos reais para ilustrar essa técnica.
Então, no próximo vídeo, a gente vai começar a entrar mais a fundo em uma técnica específica de filtragem colaborativa baseada em fatoração de matrizes. E daí, talvez vocês já conseguem ver um vislumbre do porquê isso é realmente um caso de análise multivariada.